Oi, tá me ouvindo agora? Agora sim. Tá baixinho ou tá alto? Tá alto. Tá, tranquilo. Deixa eu voltar aqui. Quer mexer na configuração aqui? Não, tudo saiu aqui. Mas hoje ele vai terminar Facebook, né? Próxima aula vai começar a ver YouTube, certo? Mas não aquela coisa padrão do YouTube, sabe? De pesquisar, porque todo mundo já sabe, né? Mas é. Como é que funciona a ferramenta por dentro? Né? Questão de status, de uso e etc, né? Não, não trouxe no carregador, não. Tipo C? É tipo C? É porque o meu é do tipo C, mas também não trouxe. Deixei carregando em casa há um tempo. Não vai conseguir entrar? Pronto. Uma coisa que a gente vai ver hoje, pessoal, aqui é clicar no perfil da gente, né? Aqui em cima, lá no nome da gente aqui em cima, a gente vai para a nossa página inicial, né? Botar nossa capa, nossa foto, etc. Tá? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre amigos, né? Eu vou falar de outras coisas, mas começando primeiro sobre os amigos, né? Todo mundo está nessa página aqui, quando eu voltar aqui no quadro aqui, mostrando o meu aqui. Ou não? Está nessa página aqui? Pronto. Uma das primeiras abas que aparece aqui é relacionada a todos os amigos, né, que eu tenho, certo? Todos, literalmente, tá? Até mesmo aquele que o pessoal deixou de usar e não avisou e criou outro, eles ainda ficam aqui se a pessoa acabar não excluindo, né? Porque tem gente que só diz que desativou, mas não exclui a conta, cria outra, mas o perfil ainda fica aqui, né? Adicionado caso você realmente não tenha excluído a conta. É, só vai desaparecer se realmente excluir a conta. Se deixar de usar, ela não desaparece, não. Ela fica aqui. Né? Do lado de todos os amigos, aparece o quê? Aniversário, né? Só com um detalhe aqui. Por exemplo, pega esse meu colega aqui, meu amigo aqui. Do lado do cara perfil, sempre tem esses três pontinhos aqui, né? Quando eu clico neles, aparecem umas opções, tá? Uma delas é favoritos, editar lista. Deixar de seguir ou desfazer a amizade. Então, seguir e amizade são duas coisas diferentes, certo? Quando eu deixo de seguir alguém, as notificações dela que aparecem, de tudo, elas não aparecem mais na minha linha do tempo, certo? Quando eu estou seguindo alguém. Mas não quer dizer que eu desfiz a amizade, ela continua adicionada como amigo, tá? Mas quando eu deixo de seguir, clico aqui deixar de seguir, tudo que ela posta, essas coisas, postagens. Não aparece mais para mim aqui. Só aparece se eu for lá no perfil dela e ver. Mas aparecer normal, que não aparece todo mundo aqui, não aparece. Certo? Se eu clicar aqui em editar lista de amigo, tá? O que é que aparece?
Eu posso criar listas, né? Por exemplo, de amigos restritos, são aqueles amigos que eu coloquei algum bloqueio, pessoas que eu coloquei algum bloqueio, né? E conhecidos, amigos próximos, posso criar listas também de amigos do colégio, amigos do SEBRAC, alguma coisa do gênero, porque vai aparecer lá na hora no perfil da pessoa, entendeu? Como se fosse grupo de amigos que eu criasse, né? Perfis de amigos assim que eu posso colocar em grupos diferentes, certo? Se eu clicar aqui no perfil dele, só para ver. É o que aparece. Pronto. Aparece aqui o amigos, né? Se eu clicar aqui em amigos, aparece aquela mesma coisa que apareceu numa página anterior, né? De fazer, editar lista, etc. Tá? Se eu clicar aqui nos três pontinhos, eu posso fazer algumas coisas, tá? Dentre elas, fazer uma ligação de áudio, tá? Bate-papo de vídeo, mas isso é bom quando você está usando o quê? O aplicativo do Facebook para fazer isso, certo? Porque se eu fizer no computador, automaticamente eu vou precisar de uma câmera e um microfone. Já no celular, não preciso, porque são coisas que já estão integradas no próprio dispositivo, no aparelho, né? Eu não preciso de dispositivos externos, como ter que colocar um microfone aqui, uma outra câmera, alguma coisa para poder fazer esse tipo de coisa, tá? Posso clicar aqui em ver amizade. Quando eu clico aqui em ver amizade, vão aparecer todas as interações que eu tive com esse contato, né? Desde marcação de foto, tá? Comentários, coisas que já fez, entendeu? Tudo isso já relacionado, até mesmo, eu fui lá para baixo, lá pro último mesmo. Geralmente é a última postagem que eu coloquei, né? Mas aqui, ó, do lado esquerdo aparece. Ele é meu amigo desde 2016, né? Então aqui do lado você consegue ver desde quando você tem essa pessoa adicionada, tá? Desde 2016. Foi desde a época que eu comecei a entrar no IF, no IFRN, né? Quando eu comecei meu curso lá, né? Então, sou amigo meu já desde o curso do IF, quando eu comecei. Se eu voltar aqui, tá? Posso bloquear, né? Quando eu bloqueio, o que é que aparece? Se eu bloquear fulano, não vai poder me ver minha publicação mais, não vai poder mais me marcar, convidar para eventos, enviar mensagem ou me adicionar como amigo. Se a gente for amigo e eu bloquear ele, automaticamente vai desfazer a amizade. Certo? Então não tem como assim, tipo, eu bloquear alguém e ainda ser amigo. A partir do momento que eu bloquear, já vai desfazer a amizade já direto. Certo? Deixa eu voltar lá para o meu perfil. Por quê? O que é que acontece? Como toda rede social, sempre tem aquelas pessoas inconvenientes, que é de bloqueio, não quer contato, nem nada, né? Então, como é que eu vejo isso, né? Eu vou vir aqui, ó, nessa setinha do lado do sininho, em conta, né? É que lá se me conta e vem configurações, né? Quando eu venho em configurações, vai aparecer essa tela aqui, tá? E do lado esquerdo tem alguns menus. Dentre eles tem um menu aqui que é bloqueio de pessoas, tá? Aqui em bloqueio de pessoas vai aparecer todas as pessoas que eu já bloqueei aqui no Facebook. Tá? Tem uns aqui que eu nem lembro, mas não vou nem desbloquear, porque não sei, algum motivo tem porque eu bloqueei. Ou porque mexeu o saco, alguma coisa. Algum motivo tem. Então eu nem vou desbloquear não, mas aparece aqui todas as pessoas que você já bloqueou um dia, né? Porque já estou no Facebook desde antes de 2010 já, há muito tempo. Então tem gente aqui que eu nem lembro por que foi. Então, aqui eu tenho como, por exemplo, ah, bloqueei fulano, aí quero desbloquear. E você tem que vir até aqui para poder desbloquear a pessoa. Tá? Só que quando eu desbloqueio, por alguma coisa eu quiser bloquear de novo ao mesmo tempo, ele não deixa. Vai me dar um limite, pelo menos 24 horas, para bloquear de novo a pessoa. Tá? Tem até aqui em cima. Quando você bloqueia alguém, essa pessoa não pode mais ver as suas coisas que você publica na linha do tempo. Marcar, convidar, etc.
tá? Mas isso não inclui aplicativos, jogos ou grupos dos quais ambos participam, tá? Então, se ela participa do mesmo grupo que eu do Facebook, por exemplo, classificados Natal, vai bloquear a pessoa de lá, entendeu? Vai bloquear a pessoa de uma interação direta com o meu perfil. Vai bloquear que a pessoa esteja num grupo que eu mesmo participo também, não bloqueia. É só bloquear a interação direta comigo, tá? Então, a gente pode bloquear ou bloquear alguém aqui, tá? Na verdade, eu não lembro mesmo porque eu bloqueei algumas pessoas, mas beleza. Não lembro mesmo. Eu só bloqueei aqui para ver. Oxi. Mas bloquear não é? Tá bloqueando por quê? Tá caindo a internet? Tá a internet de vocês? Eu acho que não caiu, vai cair. A gente tá demorando a atualizar. Vou ver se ela vai entrar aqui em alguma outra página aqui direto. Não, não, depois. Não tá. Ou será que bem na hora da aula o Facebook resolveu dar bug? É mais provável, né? Não, foi bug lá da página mesmo. Vou voltar aqui. É, bug da própria página no Facebook. Ih, rapaz, mas eu vou dar aula com o Facebook bugado. Oi? Ai, Marcos Zuckerberg. Tá além. E é só o Facebook que tá assim. E provavelmente quando tem instabilidade no Facebook aqui, é provável que é a mesma coisa tem no WhatsApp e no Instagram. Já que os três são. Fazem parte do Facebook, né? Não são servidores. Tá vendo? Quando eu clico aqui em conta, ele não quer abrir. Fica em branco aqui. Só tá abrindo a página inicial. Muito devagar. Bem, o dono pisou em algum fio. Provavelmente tropeçou de novo no fio da internet lá do servidor. Apertado novo. Voltou ao normal. Apertado de novo. Configurações, né? Tava mexendo com bloqueio de pessoas, né? Então, deixa eu tentar desbloquear um aqui. Aqui, quando eu vou desbloquear alguém, o que, é que aparece? Que a pessoa poderá ver a minha linha do tempo, entrar em contato, marcações. Não é nem 24, lembre-se que você deve aguardar 48 horas para bloquear fulano novamente. Né? Então, só depois de 48 horas, se a pessoa não fizer raiva, eu vou ter que bloquear de novo. Tem que esperar 48 horas não para bloquear. Tá? Mas essa é a parte que a gente vê de amigos. Mas é bem simples, pessoal. Não tem muito mistério, não. Tá? Bem tranquilo. Como estou no perfil, eu posso pesquisar amigos por aqui por cima. Do lado da logo do Facebook, né? Tem que pesquisar no Facebook. Quando eu digito, por exemplo, o nome de alguém, Lucas, né? Posso dar um Enter, porque aí no meio aqui vai aparecer tudo relacionado ao que eu pesquisei, né? Desde pessoas até páginas, certo? Desde pessoas até páginas. Páginas. Até o próprio nome mesmo, se alguém mencionou o nome, Lucas, né?
Aparece aqui nessa postagem do presidente aqui, né, que ele fez aqui, Lucas aqui e tal. Pesquisas relacionadas, páginas, tá? Tudo relacionado ao meu nome eu consigo achar. Só que eu tenho do lado esquerdo como filtrar isso. Do lado esquerdo aqui tem filtros, né? Está marcado aqui tudo. Só que eu posso colocar aqui e marcar só pessoas. Então, vai procurar Lucas somente relacionado a pessoas. Tá? Parece até meu próprio perfil aqui. Outras pessoas relacionadas aos meus contatos, né? Amigos de amigos com o nome Lucas, né? Então ele faz a pesquisa primeiro em cima dos amigos que você tem, de pessoas em comum, né? Com o nome, porque sempre aparece no Facebook, né? Pessoas que talvez você conheça. E aparece lá para rede adicional, não, né? Porque é feito em cima da onde a gente mora e dos amigos comuns que a gente tem. E aparece aquelas pessoas que talvez você conheça, tá? Então, aqui por cima eu posso pesquisar aqui o nome de qualquer coisa. Qualquer pesquisa. Vou voltar aqui para o meu perfil mesmo. Veja o seu perfil, né? Clicar aqui, ó. Ver todos os amigos. Quando eu volto para ver todos os meus amigos aqui, se eu clicar aqui em mais. Eu tenho algumas opções, certo? Tem alguns ícones aqui, como por exemplo, publicações sobre amigos, fotos, arquivos de stories, vídeos, esportes, são menus para alguns pontos do Facebook, certo? Sem eu precisar ter que ir para outra página de novo para poder acessar tal coisa, tá? Além do lado de amigos, eu tenho aqui aniversários. E também uma das coisas do Facebook é só para me lembrar os aniversários dos outros. Ele sempre me avisa, porque eu mesmo lembro de cabeça, eu não lembro. Então, o Facebook me avisa que aniversário do fulano é amanhã. Então, aqui quando eu clico em aniversários, tem como ver quem vai fazer aniversário amanhã, por exemplo. Tem alguns que vão fazer aniversário amanhã, alguns contatos. Aí vem dizendo aqui, daqui a 3 dias, 5 dias, né? Trabalho. Pessoas que eu trabalho junto, né? Aparecem os amigos que têm a mesma marcação de trabalho igual a minha, né? Faculdade. Pessoas que têm a mesma faculdade, né? A mesma que você coloca lá no perfil, né? Onde você estudou. Então, as pessoas colocaram mesma configuração, mesmo nome, aparecem aqui, classificadas aqui pelo mesmo local de estudo, né? Que você tem. Tá? Ensino médio. Também tem. Né? Alguns aqui. Cidade é o que mais vai ter, né? Cidade atual. A maioria que você tem adicionado aqui é a cidade atual. Mais. E também aparece cidade natal ou de pessoas que eu estou seguindo. Quando eu clico em seguindo, vai aparecer mais tudo, né? Desde meus amigos até perfis de famosos, né? Que são, tem como a gente também seguir perfis de famosos, né? Então eles aparecem aqui como seguindo. Tá? São então, as coisas aqui bem legais. Assim bem como também aqui tem a opção de eu ver as solicitações de amizade que tem para mim, não é? Quando eu clico aqui, como eu não tenho, apareceu o quê? Pessoas que talvez eu conheça, não é? Então são pessoas que aparecem de acordo com minha cidade natal, com os amigos que eu tenho, local que eu estudo, etc. Dizem, né, as más línguas, eu não tenho certeza. E quando aparece um perfil de alguém para você dizendo que talvez você conheça, dizem que é porque a pessoa visitou o seu perfil recentemente e apareceu lá. Dizem, né? Não tenho certeza, nem, nunca. Não tenho certeza, que eu nunca procurei ver, né? Mas dizem, né? Que quando, por exemplo, vai que aí você namorou já, né? Aí por alguma coisa, eu vou ver como é que tá o perfil de Lucas. Faz tempo que eu não vejo, como é que tá aqui, sacana tá. Aí você vai, olha, aí quando vou no outro dia, oxi, o que é que ela quer aqui? Aparecendo para adicionar. Né? Parece que talvez você conheça, né? Dizem que é assim que acontece, né? Mas, por exemplo, essa pessoa aqui, não sei nem quem é. E a gente chama de stalker, né? Fica stalkeando. Nessa pessoa aqui, ó, não sei nem quem é. É de outro país, mas é porque ela é amiga de um amigo meu. Mas nunca nem entrei nesse perfil aqui.
Aparece. Né? Pessoas que eu nunca nem vi, né? Mas só porque tem amigo em comum, aparece aqui. Mas é aquela coisa, né? Se tá em amigos que talvez conheça, é porque eu não quero conhecer, né? Porque se eu quisesse conhecer, já tava de soldado. Né? Então fica aqui, eu mal mexo. E, na verdade, o Facebook hoje em dia eu uso mais para a questão de tá olhando vaga de emprego, alguma notícia. Deixa eu olhar mais. Oi? Aí aqui eu consigo ver aqui as coisas, né? Sugestões, solicitações, todos os amigos. E aqui aquela questão que eu falei das listas personalizadas, né? Só que aqui eu não crio nenhuma, não criei nenhuma. Mas eu posso testar, clicar se eu quiser. Né? Restritos. Como é que são pessoas restritas? São pessoas que você deixou de seguir ou você botou alguma restrição. Sei lá, para ela não ver mais seu perfil, ou ela não ver suas publicações. Entendeu? Alguma coisa. Tem um povo aqui que eu nem lembrava que eu tinha colocado. Mas beleza. Né? Não é porque. Mas aqui a gente consegue ver algumas pessoas que colocou mal algumas coisas, né? Bom, no mais, isso aqui é questão de amiga bem fácil, bem tranquilo de se mexer, de trabalhar, né? Lembrando que eu falei, né? Eu posso ter amizade com uma pessoa, mas deixar de seguir ela. Quando eu deixo de seguir ela, o que ela publica, essas coisas, não aparece mais na minha linha do tempo, né? Eu tenho que ir no perfil dela para visualizar. Agora, se eu quero bloquear a pessoa e eu tenho amizade com ela, a partir do momento que eu bloqueio, automaticamente já desfaz a amizade. Certo? Então, para eu não ter que bloquear alguém, o que é que eu posso fazer? Eu vou lá no perfil de fulano, né? A pessoa lá, ah, isso está me enchendo muito saco, mas não quero excluir, não. Entendeu? O que não é ver o povo faz, ai, nem conheço um amigo meu que faz, né? Que, ai, não quero que minha namorada ou fulano veja o que eu estou fazendo, aí vai lá no perfil da pessoa e limita o que ela pode ver no seu perfil, né? Por exemplo, tem no perfil aqui. Aí eu venho aqui, no cantinho aqui, ó, os três pontinhos, né? Clico aqui em amigos. Aí eu vou clicar aqui, deixar de seguir. Certo? Se eu clicar aqui em mais também, posso vir aqui. Amizades. A primeira vez que eu deixei de seguir, já fiz algumas coisas. Só que eu venho agora aqui em configurações, privacidade, né? Configurações, privacidade. Aqui, a sua atividade. Quem pode ver suas publicações futuras? Amigos. Né? Posso editar isso aqui. Botar amigos, exceto. Né? Vou botar aqui amigos, exceto. Meus amigos, mas só posso botar aqui, exceto. Pulando e tal. Aí procura o nome aqui. Né? Pronto. Eu posso marcar aqui. Exceto. Tá vendo certinho? Exceto fulano. Fica essa marcação vermelha aqui, ó. Depois eu só salvo as alterações. Lembrando que você sempre tem que salvar as alterações, senão ele não vai conseguir ativar o que eu quero. Tá? Aqui em configurações também, além de publicações, posso fazer restrições a quem vê minhas fotos, quem vê minhas publicações, certo? Quem pode me marcar coisas, né? Quem pode me enviar solicitação de amizade, né?
Quem pode ver minha lista de amigos? Quem pode me procurar? Enfim. Tudo isso aqui, configurações, eu posso delimitar filtros, né? Limites. E quem pode fazer o que pode, né? É bom você fazer isso para não ter que alguém que você não tenha contato, não tem na sua rede, ela acaba podendo ver sua lista de amigos, suas fotos, tudo você faz. Para evitar alguém maldoso querer fazer alguma coisa, né? Pegar alguma informação sua, alguma coisa do gênero, é bom você estar dando uma limitada aqui depois. Quem pode fazer o quê, quem pode lhe marcar, quem pode isso ou aquilo. O Facebook também tem uma opção de reconhecimento facial, aqui do lado esquerdo, tá? Só que isso aqui, de reconhecimento facial, ele aparece aqui. Sua configuração de reconhecimento facial está desativada. Gostaria de explicar o que é reconhecimento facial e como nós usamos. Então, você poderá decidir se deseja ativá-lo ou mantê-lo desativado. Se ativar essa configuração, criaremos o seu gabarito de reconhecimento facial, geralmente da seguinte maneira. Encontrar fotos e vídeos no quadro você aparece para podermos ajudar você a analisar ou compartilhar o conteúdo, sugerir marcações e fornecer recomendações mais relevantes de conteúdo e recursos. Ajudar a proteger você e outras pessoas contra o uso indevido de identidade, bem como melhorar a confiabilidade da plataforma. Oferecer recursos de acessibilidade, dizendo às pessoas com deficiência visuais quem aparece em uma foto ou um vídeo. Tá? O que nós coletamos? Vou analisar as fotos e vídeos qual que eu apareço e etc. Mas claro que para isso aqui eu vou precisar de qual recurso para poder ativar? Uma câmera, né? Então isso é bom para quem já usa o celular um tempinho. Tá? Vamos agora para fotos. Vou lá no meu perfil de novo, tá meu nome. Tá? E vou clicar aqui em fotos. As fotos vão estar divididas em algumas coisas, pessoal. Vão estar divididas em fotos com você, ou seja, são fotos que você foi marcado, você está com outras pessoas, né? Então ela aparece aqui para você, fotos que as pessoas lhe marcaram, tá? Suas fotos, ou seja, como assim suas fotos? São fotos que eu publiquei na minha linha do tempo, né? Na minha linha do tempo lá do Facebook. Então aparecem as fotos que eu publiquei lá, tá? Aqui foi a última, faz tempo, viu? Tá aqui pior ainda. E aqui álbuns, né? Que aqui eu criei meus álbuns, né? Faz tempo que eu também não crio álbum, porque eu publico hoje as fotos no perfil, na linha do tempo, né? Porque também até as fotos das capas e do meu perfil, eles ficam aqui salvo também, né? Foto de perfil, né? As fotos antigas que eu usei no perfil. Tem foto antiga demais aqui. Muita foto antiga. Até essa foto aqui pichou todinho, faz tempo, viu? Essa foto é criança aqui, ó. Faz tempo. Então, aqui eu tenho como dividir minhas fotos, tá? O próprio álbum em si, eu tenho como curtir, comentar e compartilhar ele. O próprio álbum. Isso não necessariamente é uma coisa específica só para uma publicação, uma foto, alguma coisa em si, unitária, né? Mas, por exemplo, eu vi o álbum, fotografia, eu gostei do álbum, tal. Eu posso curtir o álbum todo, né? Curtir aqui e comentar sobre o álbum. Não necessariamente eu tenho que fazer isso em cada foto, tá? Mas eu tenho como curtir isso como um todo. Se eu clicar aqui em foto de novo, ele volta. Álbuns. Aqui, esse álbum aqui foi quando eu morei em Curitiba. Uma foto aqui faz tempo.
cachorrinho que eu tinha, morreu. Tão bonitinho, né? O nome dele era Gru. Gru, igual meu malvado favorito, Gru. Eu tô tinha, todo tempo que morei lá. É igual oculto, aqui tem foto aqui antiga aqui que nem eu tenho no computador mais. Tem foto ali de sala que nem eu tenho no computador mais. É? Deixa eu ver. Mais. E agora, depois que até um tempo atrás o Facebook ele não tinha esse negócio de story, né? De eu publicar stories, né? Ele veio mais depois, assim, depois que ele começou a usar os stories, ele, assim, do tempo ele comprou o Instagram, né? Então agora tem um arquivo de stories, ou seja, os stories que eu já coloquei, ele fica salvo no arquivo aqui, se eu quiser, tá? Então eu posso acessar isso aqui, caso eu queira depois, ele fica um arquivo de stories, tá? Bem como tem outras opções aqui no perfil, que é vídeos, esporte, música, filmes, programas de TV, né? Vídeos, né? Seus vídeos. Tá aqui todos os vídeos que eu coloquei, já publiquei no Facebook, tá aqui, né? Já publiquei um dia, tá aqui. Até de tô fazendo live, jogando. Quer ver? Isso aqui é de um. Mas vocês vão saber que jogo é esse aqui. Exatamente. How are the trains still running? There was no one at the controls. Aqui, tem muito vídeo antigo aqui. Tem até meu do projeto aqui em Libras, ó. Meu projeto do IF em Libras. Né? É bom que esse vídeo eu nem lembrava que eu tinha aqui, que eu vou pegar para usar para o TCC depois, ó. Oi? Eu fiz estágio lá no Ana Júlia. É, foi de 2017 até 2019. 2018 praticamente eu estava lá. Que a gente fez, arrumou o laboratório de informática lá, que era usado para livro, para tudo que é coisa. A gente arrumou lá e tinha um projeto de robótica educacional lá. É. Então tem muita coisa aqui e deixa até escolher isso aqui, né? Porque não tô mais com essa pessoa. Não tô mais com essa pessoa. Agora que eu vi, ó. Outro vídeo antigo aqui, certo? Agora esse daqui. Você vai saber qual é, porque isso aqui foi. Tá, tá o nome aqui, né? Mas. Um dos melhores jogos de zumbi que eu já joguei na vida foi isso aqui. Enfim.
Para você ver, a gente, às vezes, as redes sociais, elas ficam, às vezes, como depósito de arquivos da gente antiga, que a gente nem lembra que tem mais, né? Mas fica lá. Se você for dar uma olhada depois no Facebook, for olhar somente aqui, no perfil, e for ver aqui sobre a questão, clicar no mais, for ver sobre questão de vídeo, né, esporte, essas coisas aqui, vai ter muita coisa que você nem lembra mais que você já fez. Certo? Mas aqui em foto, pessoal, particularmente, não tem muito mistério não, tá? Como qualquer foto, posso comentar, né? Compartilhar, tá? Posso depois, aqui, ó. Por exemplo, alguém me marcou numa foto. Eu posso clicar aqui nos três pontinhos, ó, salvar a publicação. Posso também, por exemplo, fui inventar de comentar num post de um grupo, né? Aí fica, se eu comentar no post do grupo e muita gente curtir meu comentário, ou colocar uma foto, vai ficar aparecendo notificação para mim direto, né? Todo mundo que curtir. Então eu posso também desativar notificações daquele tal publicação, ou de tal foto. Certo? Tenho como remover a marcação, baixar a foto, que seria o download da foto, né? Automaticamente posso pegar essa foto, já usar ela como perfil, ou usar como capa, né? Entrar em modo tela cheia, né? Ou seja, ampliar a foto ou denunciar a foto. Certo? Tem essas opções aqui, quando eu clico do ladinho aqui, tá? Lembrando que aqui tem o nome da pessoa que publicou, a data que foi publicada a foto, né? 24 de novembro de 2019. E aqui aparece as pessoas que tal pessoa marcou na foto. Certo? Então aqui tem muita informação. Não consigo, isso aqui é minha atual noiva, né? Você tá aqui. Então, semana tô casando. Dá tempo de correr mais não. Já era. Certo? Então, volta lá. Deixa eu ver aqui. Tô ouvindo aqui, né? Deixa eu ver vídeos aqui. Aí seus vídeos, né? Pronto, deixa eu ver aqui. Um vídeo aqui. Deixa eu ver esse aqui. Deixa eu ver aqui. Nos três pontinhos. Tem como sim. Tá vendo aqui nos três pontinhos aqui, ó? Olha aqui em cima. Deixa eu aumentar aqui. Tá aqui meu vídeo aqui, né? Vou cancelar que esse aqui do vídeo é meu. Tá aqui o vídeo, quero ver se esse vídeo aqui é meu, né? Só que não deu play. Aí tá aqui, né? Quando eu publiquei, 14 de maio de 2020, o título, né, do vídeo. Aí eu venho aqui, ó, nos três pontinhos, ó. Baixar vídeo. Aí dá para você salvar o vídeo, tá? Posso editar também o vídeo, se eu quiser ainda editar, né? Enfim, mas tem como baixar sim o vídeo. É tanto que eu vou baixar algum desses de Libras que eu vou precisar para o meu TCC. Eu nem lembrava que eu tinha que salvo, né? Nem esse aqui dessa criança, não sei nem o que é. Não sei nem o que é esse aqui. Até aqueles falando que tá, né? Faz tempo isso aqui, viu? Enfim. Sobre fotos, amigos, tranquilo, né? Só que tem uma questãozinha legal aqui do Facebook, que agora eu consigo usar o meu perfil para coisas profissionais, não é? E isso. Uso o perfil profissional, isso aqui vai envolver muitas ferramentas de marketing e outras coisas, tá? Deixa eu ver aqui, clicar aqui. Se eu consigo acessar pelo meu ou se tem que criar um perfil novo, entendeu? Eu preciso abrir uma conta Facebook empresa para poder usar como se fosse uma conta profissional, entendeu? É esse aqui, ó, Facebook for Business. Tá?
Aqui, essa plataforma aqui, ó, Facebook for Business, né? Para negócios. Então, para eu ter um perfil de empresa, um grupo, alguma coisa, não é criando esse perfil normal que a gente cria, não, tá? Tem que criar um perfil profissional, certo? E dentro dele, eu posso trabalhar algumas ferramentas de negócio, tá? Aqui, ó. Porque é muito melhor criar uma página no Facebook para seu negócio. A identidade, questão de monetização, né, por acesso, questão de vídeo, enfim. Mas eu não consigo, através desse meu perfil aqui, ele ter alguma monetização, né? Mas se eu não me engano, vou dar só uma olhadinha aqui em configurações. Eu consigo mudar aqui para, se eu não me engano, então como se eu quiser depois mudar meu perfil, mudar para um perfil profissional. Tá? Vou dar só uma olhadinha aqui. E como é algo que eu não uso muito, se eu acho aqui. Empregos, grupos, marketplace, taraná. Da cidade, todos para anúncio, anúncios, perfil profissional. O que vai garantir que seu perfil seja um perfil profissional, pessoal, além daquela página do Facebook for Business, né? É você também. Se você tem um produto, você vai ter que criar uma página para ele, né? E é lá na criação da página, quando você vai criar uma página, tá? E lá você consegue fazer suas configurações para criar sua sala, seu perfil e colocar as informações de venda, né? Por exemplo, eu cliquei aqui em páginas, né? Aí eu posso clicar aqui em criar nova página, certo? Então aqui eu vou colocar o nome da página, categoria, tá? Como assim categoria? Categoria de que da página? Alimentos e bebidas, aluguel de casa, de férias, albergue, aluguel de veículos, hotel, distribuidor de serviços alimentícios, né? Então aqui eu vou preencher meu perfil, descrição. Para partir do momento que eu criar uma página, é que eu consigo através dela criar stories ou coisas, porque essa página vai estar ligada ao meu perfil, né? E assim eu consigo ter algum retorno financeiro com monetizações, vendas e etc. Lembrando que o próprio Facebook dá uma opção de marketplace. Como assim marketplace? É como se fosse um grande mercado. Muita gente vendendo todo tipo de coisa. Né? Aqui do lado esquerdo, quando eu clico marketplace, aqui vai ter as categorias. E eu consigo pesquisar por veículo, locação de imóveis, artigos esportivos, animais, escritórios, eletrônicos, né? Hobbies. Produtos para casa, enfim. Deixa eu clicar aqui em veículos, por exemplo. Aparecer só relacionado a quem está vendendo veículos e relacionados principalmente a onde eu moro, né? A regiões perto de onde eu moro. Pessoas estão publicando próximo de onde eu moro, Natal, região próxima. Tá? Nunca vai ser você clicar e
Vai aparecer o cara lá do Afeganistão vendendo um carro para você aqui, não. Tem como classificar aqui, ó. O filtro do lado esquerdo já me deixa classificar, né? O raio de quilômetros que eu quero que seja procurado a publicação, preço, ano, marca. Isso de acordo com o que eu precisei na categoria, que foi veículos, né? Que eu coloquei aqui em cima. Veículos. Tá? Tá demorando um pouquinho, deixa eu dar um Ctrl F5. Volta a vida. Pronto, apareceu aqui. Tudo que é relacionado a veículo apareceu. Só que 8 mil reais num carro desse tá muito barato. Alguma coisa tem estranha aqui, né? 8 mil reais. Ah, entrada 8 mil. 37 mil à vista. O cara coloca 8 mil aqui, né? Você já vai naquela, né? Achando que é 8 mil o carro, mas é 8 mil só a entrada do carro. Mas tá muito caro o valor dos carros hoje em dia, viu? Gasolina tá 7 conto já. Aqui tá caro também. Na verdade, tá tudo caro, né? Um aumento de uma coisa vai influenciar em todas as outras: energia, comida, passagem, alimentação, até a diversão para a gente sair um dia para ir alguma coisa, uma cervejinha, uma comida, alguma coisa que quer sair, tá tudo alto, né? Então foi isso, pessoal. Basicamente, o Facebook é isso aqui. Lembrando que o Facebook eu estou conseguindo também conseguir achar a questão de emprego aqui, né, do lado esquerdo, ele aparece divulgação de vagas, né, de emprego agora, tá? Então eu consigo aqui, clica no menu empregos, procurar, então o filtro do lado aqui que eu consigo pesquisar, né, sobre vagas, etc. Né, como tem aqui, atendente e recepção no motel, 1.425 a 1.925 a hora, home office, técnico enfermagem. Enfim, várias vagas aqui para quem estiver precisando, né? Hoje as ferramentas, hoje as redes sociais, elas estão se preocupando muito com essa questão de oferecer vagas para as pessoas, sabe? Opções de você procurar emprego e etc, né? Tem a própria rede LinkedIn, né, que faz isso, mas o Facebook tem essa ferramenta também. Bem como tem vários grupos no Facebook que são criados para divulgação de vagas também, né? A mesma coisa no Instagram. Então, o Instagram que eu sigo, que aparece todo dia, tem vaga lá que se coloca Natal Empregos. Podem seguir lá depois no Instagram, Natal Empregos. Eles colocam vaga direto. Instagram, Natal Empregos. Eles colocam vagas direto lá, todo dia. Todo dia eles colocam. Não tem como o Instagram você coloca mais uma foto, você fica passando as fotos, né? Eles fazem assim. Fazem uma publicação, aí numa publicação tem 8 vagas. Daqui tantas horas faz outra publicação com mais 6 vagas, por exemplo. Eles vão colocando lá, tá? Próxima aula, a gente vai ver YouTube, mas a gente vai ver o YouTube de uma forma diferente, né? Não somente pesquisar, só porque isso aí é tranquilo para todo mundo fazer. Mas vai ver como é que funciona a ferramenta através da nossa conta, né? Do nosso Gmail. Que às vezes a gente não conhece como o Facebook, o YouTube funciona, quando a gente está logado no nosso e-mail, né? Então, a coisa é usar o Facebook normal, se você está logado no Gmail, para escutar alguma coisa. Mas quando você usa o YouTube para esses anúncios, essas coisas, com o seu e-mail logado lá, tem muitas ferramentas que a gente nem imagina que pode usar lá, que a gente realmente nunca usou. Tá? Deixa eu ver. A Aline está em casa. Gabriel assistiu aula passada? Online ou não? Dália? Jonathan Jasso. Efraim, tá aí. Joyce. Lara. Moana, Rayane. Ela não vem mais? Por quê? Ixi, Maria. Kareline, Suziane está no treinamento lá. Está no treinamento ela de uma empresa aí.
Ela me falou. Mas eu disse a ela, minha filha, graças a Deus você está no treinamento. O resto você consegue resolver depois. E tudo dê certo em treinamento, que na nossa escola, sabe que a escola aqui, o que puder fazer para ajudar, ela vai ajudar. Repor aula, o que for. Né? Nunca pense que a escola vai atrapalhar você de conseguir um trabalho e não sei o quê. Não. Pô, sabe como é que tá difícil as coisas hoje? Portanto, você está no trabalho, conseguir um treinamento, alguma coisa. O resto conversando tudo, porque se ela está realmente em treinamento, ela traz um documento, alguma coisa e pronto. Tá bom nas faltas, dá um jeito depois de repor aula, fazer a prova, alguma coisa. Né? Mas é isso, pessoal, tá? Obrigado por hoje. Boa semana para vocês. Nem me diga.